vamos supor, aqui eu gostei desse acorde maior, só que eu senti que ele tá muito grave, rapaz. Só que se eu jogar ele uma oitava acima, ficou muito agudo. Aí como é que você faz para equilibrar a parada nessas horas aqui? Cara, tem duas opções. Você vê que a maioria dos acordes aqui eles estão mais graves do que agudos, né? Esse aqui é o único mais agudinho. Esse agudo próximo, que é esse aqui, ele tá bem grave. É o mesmo acorde aqui, esses dois. Tipo, seria interessante que eu pegasse essas duas notas aqui de cima, que é a terça e a quinta dele, e jogasse uma oitava abaixo, porque aí ia equilibrar, ó. Tá vendo? Então, só a quinta, jogar uma oitava abaixo aqui, aí ia dar uma equilibrada bacana. Então, vamos dar play. E jogar isso aqui uma oitava acima. Você vê que eu aproximei mais as notas. Isso é muito importante de vocês terem essa noção de eu estar jogando uma nota uma oitava acima, ou seja, deixando a mesma nota mais aguda ou a mesma nota mais grave, que seria uma oitava abaixo, porque isso traz uma construção inteligente de um arranjo, rapaziada. Um pianista, se você for reparar, a forma como ele toca, ele tenta tocar os acordes mais próximos possível, tá ligado? Pelo menos se ele tiver naquela hora ali basicona, ele tá tentando ali, um cara que estiver fazendo arranjo, ele vai sempre tentar deixar os acordes mais simples e mais próximos o possível. Porque o tamanho das nossas mãos é muito limitado. Então, tipo, você tem que otimizar isso na hora, sacou? E geralmente eles fazem esse jogo de subir uma oitava, descer uma oitava, enfim, como eu tô fazendo aqui. E isso facilita bastante o nosso game. Ó, deixa eu dar play aqui pra mostrar pra vocês como fica mais bacana. Eu não gostei desse acorde diminuto, só usei ele para mostrar para vocês mesmo, mas eu não gostei. Vou deixar ele esse aqui mais estendido e ficar dessa forma. Beleza, mano.